Gente, olha quando esse slime linda, né? Pode falar. Linda, tá esticando tudo. Eu não vou esticar agora, porque... Ui. Gruda, gente, gruda. É que eu peguei. Olha, pessoal, quando eu mostrei aqui minha coleção, tá de Nicole. Aí, essa caixa aqui, meu cantinho de slime, gente. Aqui, ó, massinha areia, tá? Amarela. Aqui, tá cheio de coisa, água brincada, ó. Aqui, bicarbonato de sódio e cola. Tem uma água brincada branca. Olha, gente, que corante lindo. Fica dessa cor, que eu coloquei fraquinho. Então, pessoal, vou fazer outro slime agora. Eu só não sei onde colocar. Vou colocar aqui em cima, acho. Vamos lá, gente. Fazer outra slime. Não, gente, não vai ficar bom. Gente, eu tô fazendo uma coisinha aqui só. Ai, gente, se ela cair. Isso acontece. Ó, gente, ficou bom aqui pra vocês verem, né? Ficou ótimo. Então, gente, agora vamos colocar cola. Cola branca, viu, gente? Coloquei a cola todinha. Branquinha. Aí, agora, gente, eu vou colocar aqui, ó, a cola slime. Eu vou colocar uma cor bem forte, sabe? Porque eu quero uma cor bem escura. Pra ficar tipo metalizado lindo, sabe? Eu vou ver se eu consigo chegar no ponto, tá? Ai, gente, o biquinho, socorro, cadê? Gente, o bico afundou aí, por aí, tá? Depois eu procuro. Gente, eu tô com a mão toda suja de cola. Cola metalizada, né? Fala a verdade. Mas eu vou mexer aqui de boa. Quando a slime estiver pronta, aí eu pego na... Gente, olha que lindo essa cor ficou. Ficou linda, olha aqui. Ficou mais escura, gente. Bem mais... Aqui na câmera tá mostrando claro, mas tá bem escura mesmo. Linda, toda metalizada. Aqui, ó. Agora, gente, eu vou colocar água brecada aqui, ó. Pra ativar. E ativando e ficando ótima, né? Porque quando você vai slime ativando, é um sorriso na cara. Eu sei, gente, vocês falam que não, mas é. E se acabar, eu não vou fazer de novo, porque eu tô com preguiça de colocar bicarbonato de sódio com isso, com água brecada. Então eu tô com uma preguiça daquelas. Não tem ninguém aqui, né, pra colocar pra mim. Tem nenhuma empregada aqui, não. Um empreguete. Que é empregada aqui de casa. Ela foi fazendo sei o quê, que hoje ela faltou. Ou ela tava doente, só que ela foi fazendo. Aqui, gente, ó, tá dando ponto já, ó. Aqui, gente, eu tô colocando. Eu vou segurar aqui, gente, com o pé. Porque eu tô com a mão segurando aqui, né? Vocês, olha, gente, tá dando ponto. Deixa eu ver como é que ficou. Já tá no ponto, gente. Então, já vou pegar com a mão e vocês ficam aí olhando. A água brecada tá na frente, eu sei.
Gente, tá ótima, olha. Tá grudenta ainda. Um pouco. Então, vou ter que colocar mais água por cada. Pronto, gente. Coloquei mais água por cada. E deu certo. Aqui, gente, que eu queria, achei. Gente, ficou ótima, olha. Ficou ótima. Ai, gente, socorro. Ah, tá grudando aqui em mim. Gente, eu vou raspar aqui o que tem dentro. Porque tem muita slime jogada fora. Porque cola, 2 colas é R$4,50. E das pequenininhas é R$2,50. Porque não é bom gastar cola, né, gente? Desperdiçar uma coisa que é um horror de caro da grande. Não é um horror, gente. Porque minha tia, né? Ela é daquelas ricas. Gente, olha como é que ficou. Linda, né? Todo mundo dá amor. Calma aí. Véi, eu tô deixando esse palitinho grudar aqui. Gente, olha. Que linda ficou, né? Vamos ver o teste técnico. Ficou ótimo. Mas minha perna ficou grudenta. Olha o jeito da minha mão. Pessoal, eu vou arrumar as coisas aqui, tá? E volto daqui a pouco com vocês. Pronto, gente, voltei aqui, olha o resultado. Ficou ótimo, olha. Ui! Gente, olha, essa ficou mais escura e essa mais clara. Essa é a minha. Essa é da minha amiga. Ela pediu uma maior e eu já tinha uma cola aqui em casa. Gente, não importa o barulho, ó, porque tem uma janela ali, aí fica os passarinhos cantando ali e o avião passa e dá pra vocês escutarem, tá, o barulho. Então não ligue. Pessoal, tá ótima, né? Gente, eu tô fazendo uma coisa aqui. Não deu certo, né, gente? Deu. Ui, gente, tem cabelo aqui. Eu odeio slime que tem cabelo. Eu detesto. Olha que o tamanho. Pronto, vamos lá. Olha a textura. Ficou ótimo. Olha, gente, ficou ótimo, né? Agora eu vou brincar com a outra. Olha, gente, ficou ótimo também, só que ficou pequenininha. Gente, eu tô tirando, né? Olha, faz clique, ó. Ficou ótimo, estica bem. Ela tá quebrando, gente, porque ela tá molinha. Eu tô esticando com força, entendeu? Olha. Gente, amei. As duas slime ficaram ótimas. Então, gente, olha. Ficaram ótimas e agora foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou,
clique no gostei e se inscreva no meu canal. Tchau!